ready that dum dum. E aí, gente, meu nome é Natasha Grekov, esse aqui é o meu canal. Hoje eu trouxe pra vocês mais um vídeo sobre outlines. Caso você ainda não tenha assistido o primeiro que eu fiz aqui, clica aí do lado pra você saber. E bom, gente, nesse vídeo vai ser um pouquinho diferente. Eu vou ensinar pra vocês dicas e truques para outlines, pra você poder deixar seus outlines diferentões, mais criativos, mais divertidos. É, deixar diferente mesmo, pra você usar da criatividade, que é isso que é legal. Mas enfim, vou parar de enrolar, mas enquanto isso deixa o seu like, também se inscreve aí no canal que é muito importante pra me ajudar. E é isso, vamos lá pro vídeo. Bom, no primeiro DIY a gente vai começar criando uma nova camada, né, que é a camada de imagem que a gente vai pegar no nosso celular. E eu peguei essa imagem aqui, como eu já tinha mostrado pra vocês, que edita no BazArt e tudo mais lá no outro vídeo. Enfim, agora a gente vai colocar a camada de desenho pra cima dessa imagem e vai escolher o pincel. O pincel que a gente vai pegar nesse momento é o segundo e eu vou diminuir o tamanho dele pra 7 e vou pegar a cor do fundo da minha imagem. Então o que a gente vai começar a fazer? Vai começar a fazer como se fosse... como se estivesse escorrendo gotas, como se eu estivesse escorrendo. Mas é como se fosse uma gosminha, sabe? Então é só você fazer várias ondinhas pra cima e pra baixo. E é isso. O próximo passo é a gente vai fazer como se fosse um círculo. É, você começa lá da pontinha da primeira gota que você fez até a última, porque assim quando você clicar no meio vai pintar por inteiro ali a tela e é muito mais fácil do que ficar pintando de uma vez só. Então você aperta e pronto, tá pintado. Agora, com o último pincel, que é a borracha, eu vou começar a ajustar as minhas gotas, porque às vezes elas não ficam do jeito que eu quero, né, conforme eu desenhei. Então eu vou lá ajustando com a borracha e é muito simples, é só você apagar pra fazer o desenho que você quer. Ou você também pode pegar o pincel e corrigir com o pincel, mas eu acho mais fácil com a borracha. Bom, agora em seguida a gente vai pegar o primeiro pincel e vai pegar uma outra cor diferente. Eu peguei esse verde meio neon pra ficar mais parecido com uma gosma, sabe? Pra ficar mais essa estética de gosma. E a gente vai começar a fazer como se fosse uma sombra. Então, ali nas gotas, você vai começar a fazer uma sombra e vai pintar ela por inteiro ali, tá vendo? Dessa forma. E você vai fazer isso por todas as gotas, porque aí vai parecer que tá escorrendo mais ainda a gosma. E fica bem legal essa estética. Depois de ter feito isso, a gente vai pegar outra camada de desenho, vai fazer uma camada nova de desenho e colocar por cima de todas, vai ser a primeira lá em cima. Depois a gente vai mudar o pincel, a gente vai pegar outro pincel e pegar essa cor aqui, verde musgo, de novo. E depois, gente, a gente vai lá em cima, que tem aqueles formatos ali, tem um triângulo e um círculo. A gente vai pegar a segunda fórmula, que é o círculo, e vai começar a ajustar ele. Embaixo dele tem uma setinha na qual você puxa e ele fica mais, como eu posso dizer, mais esticado pra poder fazer a nossa auréola. Que antes eu ensinei pra vocês a fazer isso na mão mesmo, tipo, se vira, tenta fazer uma auréola bonitinha. Mas agora eu descobri que tem essas formas no próprio aplicativo, então você consegue fazer a auréola sozinho. Enfim, aí quando você posiciona do jeito que você quer, é só começar a contornar que ele faz certinho a auréola pra você. E agora com a borracha eu venho e apago uma das faixas, como eu já tinha ensinado pra vocês no outro vídeo de outline, pra parecer que a auréola tá passando por trás da gente. Bom, e depois eu fui lá com um círculo de novo e fiz uma auréola branca pra dar um efeito mais legal. E agora no final desse desenho eu vou adicionar só umas bolinhas pra ficar mais bonitinho. Pro segundo outline a gente vai pegar mais uma camada de desenho e vai colocar ela por baixo de todas as outras do desenho, deixando ela por cima da imagem.
E a gente vai pegar de novo lá nas formas o círculo. E eu vou colocar o tamanho dele do jeito que eu queira, pra, tipo, meio centralizado, sabe? E agora é só você ir no primeiro pincel, colocar a cor que você quer. Eu escolhi o branco, deixei meio opaco no 80. E você seleciona o círculo e assim ele pinta a imagem inteira. Depois eu vou com a borracha e começo a apagar o branco por cima de mim pra poder deixar só em volta, sabe, o círculo, como se estivesse atrás de mim. E bom, depois desse passo, o que a gente vai fazer? A gente vai lá nas camadas novamente e vai escolher uma camada de imagem do nosso celular. E eu peguei essa foto que é uma mandala, é só você procurar no Google assim, mandala PNG, que aparece várias pra você escolher. E bom, eu escolhi essa e depois eu vou abaixar a opacidade dela, ficar meio transparente pra eu poder centralizar ela junto com o círculo que a gente acabou de desenhar. Tá vendo ali, ó? Pra ela ficar certinho, bem ajustada. E agora, em seguida, eu vou na primeira camada de desenho, a primeira lá em cima. E eu vou pegar o primeiro pincel, vou deixar o tom da cor em 100% pra não ficar transparente. E eu boto o pincel mais ou menos em 6, você pode escolher a grossura que você quiser. Bom, a partir daí eu começo a contornar a mandala inteirinha. Porque assim, no final, quando a gente tirar a mandala, vai ficar só o desenho por trás e vai ficar muito bonito. É um pouco demorado, é? Precisa de um pouco de paciência? Precisa, mas no final, sério, gente, fica um resultado maravilhoso. Enfim, depois de desenhar toda a mandala, a gente vai lá na camada dela, do desenho da mandala, e vai apagar ela, porque assim vai ficar só o nosso desenho por trás. Olha que lindo que ficou. Terceiro e último outline, vocês estão vendo que eu já fiz o rosto, né, todos os desenhos que precisava no aplicativo do Adobe Draw. Agora em seguida a gente vai em outro aplicativo, chama PicsArt, ele é bem conhecido. Bom, você vai pegar a imagem do outline que você fez e lá embaixo tem uma barra com ferramentas e a gente vai buscar a ferramenta sticker, que são os adesivos. Bom, você vai clicar nela e lá em cima no search, na pesquisa, você vai pesquisar galáxia, porque assim vão aparecer várias... Bom, ele tem vários adesivos legais que você pode botar na outline, mas um que eu acho que fica super legal são as galáxias, porque parece que tem estrelinha, sabe? Tem um desenho ali por trás que fica super bonito. E bom, aparecem várias opções pra vocês, é bem fácil de achar essa que eu tô querendo, como aquela ali que eu escolhi, ó, que é uma galáxia meio rosa, meio azul. Bom, agora você vai começar a mexer no tamanho dela, você pode puxar pro lado pra ela ficar mais dimensionada e tudo mais. Enfim, você bota no tamanho que você quiser. Em seguida, você pode mesclar ela do jeito que você quer, que chama blend. Você pode mesclar com a imagem, mas eu deixo ela no normal. E depois lá em cima tem a opção da borracha, que eu vou começar a apagar esse espaço pra não deixar em cima de mim, né? Pra deixar só no fundo da imagem. Mas enfim, depois que você apagar com a borracha, é só apertar no OK ali e no aplicar, que tá pronto. Mas viu, gente, depois eu venho e coloco mais adesivos. Eu botei pra pesquisar galáxia, daí você bota espiral, porque vão parecer aqueles zigue-zagues, assim, como se fosse uma auréola que a gente faz. Que tá vendo? Eles são tipo neons, assim, fica super bonito. Aí eu começo a dimensionar ele de novo, que nem a gente fez com o espaço, e começo a colocar no lugar que eu queira. Depois disso, eu vou pegar a borracha e eu vou apagar uma fileira sim, uma fileira não, pra parecer que a espiral tá passando por trás da gente. Mas é isso, gente. Depois é só aplicar na imagem. Mas o legal desse PicsArt é que tem vários adesivos super legais pra você brincar com a imagem e poder fazer uns outlines bem diferentões. Então foi isso,
galera, espero muito que vocês tenham gostado. Caso vocês queiram uma segunda parte desse vídeo, um dicas e truques para outlines parte 2, é só comentar aí embaixo que eu faço pra vocês. Enfim, gente, se você gostou, deixa o like que me ajuda bastante. Também se inscreve aí no canal e também ativa o sininho porque, né, se eu fizer outro vídeo sobre outlines, você não pode perder, você tem que receber essa notificação. Enfim, gente, é isso. Muito obrigada.